Eu e Eduarda estamos em perigo. Isso porque a seleção brasileira quer pegar o nosso troféu dourado. E para isso não acontecer, precisamos fazer 7 construções seguras para evitar que o mal aconteça. Meu Deus do céu, Eduarda, eles querem roubar meu troféu de ouro. Vou pegar tudo pra mim. O que que a Eduarda tá fazendo ali? Que isso, Eduarda? Eduarda, o Neymar, o Richarlison, Gabriel Jesus vai vir roubar o nosso troféu. Que isso? O troféu não é deles não, Marcelo? Não foi tu que roubou, não? Ninguém precisa saber, não. É meu, Eduarda. Meu Deus, vocês querem vir. Marcelo, eu tô aqui aproveitando uma piscininha. Num guarda-solzinho, comendo o quê? Uma banana split. Garota, nem tá sol. Tá ali a churrasqueira. E ali, se quiser pegar um refrigerante, pode pegar um refrigerante. Meu Deus, desculpa, gente, Eduarda, ela é maluca. Pra nossa primeira construção segura, eu vou fazer uma piscina, Eduarda, exatamente isso. Pra que você vai fazer uma piscina? O Neymar toma banho. Eu não sei, nunca fui na casa dele pra saber. Eduarda, essa piscina aqui é um pouco diferente, quer testar? Eduarda, na verdade, isso aqui é lava disfarçado de água. Nada é seguro, né? Por isso que se chama construção segura, pra ninguém invadir a nossa casa e roubar o meu troféu. Pronto, Eduarda, agora qualquer jogador que vier aqui invadir a nossa casa pra pegar o nosso troféu vai ter que passar por essa água fake, que na verdade é lava. Que luva de pedreiro, vou pegar vocês, receba! Sim! Marcela, nossa terceira construção, eu vou fazer o seguinte. O que que tu vai fazer, garota? Pera aí que exige um pouquinho de tempo. Ela nem sabe o que vai fazer aqui ainda, gente. Eu vou colocar um bloco de redstone aqui. Tá, mas isso não machuca ninguém, a gente precisa, se defender. Calma, Marcela, você não tá entendendo. Não tô mesmo, ainda bem que você sabe. Vou colocar um ventilador aqui, entendeu? Então daí tu vai ajudar ele, né? Se ele tiver com calor, ele vai ficar com frio. Calma, Marcelo, calma, você não entendeu o propósito. Ah. O ventilador vai jogar ele direto aqui, ó. Que é isso? Tu acha que isso... Que é isso? Espinho! Rapaz, tomei um susto. O que que tá acontecendo aqui, gente? Só que eu não vou... Eu não sou boba, né, Marcelo? Eu não vou botar só um, vou botar 3. A Eduarda é esperta, gente. Ela tá ficando mais esperta cada vez, cada dia. Tá percebendo? Que bom, né? Ó, Eduarda, vamos botar tudo então pra gente ficar bem protegido. Tá, vai colocando isso aí que eu vou colocando isso aqui já, fi. Que o negócio aqui é produção rápida. Até porque, galera, ninguém quer perder um troféu de ouro, né? Tomara que seja de ouro, porque nem eu sei se é de ouro. Pronto, Marcelo, agora quando uma pessoa passar aqui na frente... Ai, ela vai se ferrar. Tô percebendo. Eduarda, pra nossa quarta construção segura, eu vou fazer um laser. Porque eu não quero que ninguém entre na minha casa. Ó, já vou botar esse laser bem aqui, Eduarda. Agora, quando a gente conecta um com o outro, olha o que que acontece. Mano, o laser parou de funcionar. Que tá... Olha aí, ó. Tá vendo? Meu Deus, isso aí tá perigoso, Marcelo. Isso aí é... Filho, eu tô falando pra tu, filho. Isso aqui é a coisa mais perigosa do mundo. Só tem um problema, Eduarda. Ele não funciona, mas ninguém precisa saber. Marcelo, como é que você vai botar um laser que não funciona, Marcelo? Eduarda, ninguém precisa saber, nem vocês estão assistindo. Fala pra ninguém não, pelo amor de Deus. Pronto, galera, agora sim a nossa casa tá rodeada totalmente de como é que se fala? De laser, galera. Ai, só laser. Tem um problema, né, gente? Ele não funciona, né? Mas ninguém precisa saber. Pois é, né, Marcelo? Tu aqui, né? Não, Eduarda, não fala pra ninguém. Eduarda, já passou. O jogador nem vai saber se funciona ou não. Beleza, Eduarda. Pra nossa quinta construção segura, eu vou fazer um tapete vermelho. Medo, isso não vai dar certo, não. Mas tá bom, eu vou lá ver se o troféu tá tudo bem. Tá, vai lá. Ei, furou o pé aí, meu Deus do céu. Tá, tudo bem. Galera, tem uma coisa que a Eduarda não sabe. Isso aqui não é um tapete vermelho comum. É um tapete vermelho que eu vou botar alguma coisinha embaixo. E sim, vai ser um bloco de magma, que é tipo uma lava em formato de bloco. Deixa eu botar aqui, pronto. Esconde direitinho aqui, galera. Ó, Eduardo vai vir de lá, não vai nem queimar o pé, mas quando ela pisar aqui, ela vai sentir o poder do tapete vermelho. Oi, Marcelo, tô indo aí. Pode vir. Cuidado com o pé. O laser não funciona, fica tranquilo. Fiz um tapete vermelho pra você passar, porque você é uma princesa. Que isso, um elogio. Eu sou mesmo, vou passar. Sim, Eduarda, você é a Fiona. Olha, tu tá de brincadeira, hein? Pelo amor de Deus. Fiona nada, Marcelo. Eu sou a Elsa. Elsa? Quem é a Elsa, garota? Let it go! Não, let it go! Where don't you die? Quebrei, galera. Quase que eu fiquei sem ouvido. Pronto, mas eu já tô pronta pra passar nesse teu tapete vermelho. Pode vir, filho. Vai, passa aí no tapete vermelho. Ai, que isso? Que isso? O que aconteceu, garota? Queimou meu pé. Mas fica que o tapete
tapete vermelho, isso aqui. Ó, eu tô tranquilo, pode pisar de novo, foi. Ai! Tá funcionando, galera. Eduardo, na verdade, aqui embaixo, ó, tem magma block, cara. O quê? Onde que o jogador de futebol gosta de andar? No tapete vermelho. Aí eu vou botar um tapete vermelho de lava. Entendeu, galera? Vai dar certo? Não sei, provavelmente eu não. Eu acho que não vai dar certo. Também acho que não. Mas eu tô feliz, isso que importa, né? É importante, do importante, o que é importante, isso aí. Entendi nada. Pronto, galera. Agora sim, já cerquei minha casa toda do tapete vermelho. E quando alguém passar aqui, ó, não vai ser uma boa escolha, né? Porque vai acabar levando dano. E essa é a nossa quinta construção segura. Ou a sexta, ou a quarta, eu não sei. Meu filho, não sai nem contar. Eu não sei, não sei. Eduarda, pra nossa sexta construção segura, eu vou botar isso aqui no chão. Você sabe o que é isso aqui, Eduarda? Não tenho ideia, sim, mas tem aqui... um botão vermelho e eu não quero descobrir. Não, não precisa descobrir, não vai explodir tudo, galera. Isso aqui é uma mina. Quando a pessoa apertar esse botão, vai explodir tudo. Tudo! O que aconteceu agora? Menino, isso é perigoso, você tá ficando maluco? Por isso que isso é uma construção segura. E eu não vou botar um, eu vou botar dois. Três, galera. Porque isso aqui, eles têm que achar, Eduardo, que é uma bola de futebol. Porque eles são viciados em futebol. Então eles vão vir aqui apertar e bum! Explosão pura. Tá perigoso, Eduardo. E agora, pera, Eduardo, essa foi a sexta construção segura. Falta a última. Calma aí, que eu tenho uma ideia brilhante, genial de todas, a mais genial de todas. Quase quebrou essa... o pescoço aí, Eduardo. Não, Marcelo, essa daqui... Meu Deus, é qual pra ideia? Quando eles estiverem quase chegando lá na nossa casa, o que é impossível, já que a gente tá muito protegido. É verdade. Mas... O que, Eduardo? Não tem o que possa aqui, ser. Chega aqui. Cara, eu tô ficando com medo. Eu assumo, galera, eu tô ficando com medo. Se eles chegarem aqui... Vou fazer assim pra eles, ó. O que que tu vai fazer pra eles? Paparano, tá fora. Paparano, sai, tá fora. Isso é um cartão vermelho de futebol, Eduardo? Cara, essa é a melhor condição segura. Ô, vai dar certo, hein? Claro que vai, Marcelo. Tá tudo tranquilo, tudo certo. Gente, eu não acredito. Eduardo é inteligente. Essa foi uma boa ideia. Eu gostei. E aí, mané? Aqui é o Neymar. Eu vou pegar meu troféu de volta. Eduardo, eles estão chegando. É melhor a gente esperar. E eu não vou esperar em pé, que eu não sou nem bobo, né, galera? Já vou botar minha cadeira aqui, ó. Já peguei aqui também. Pronto. Agora tá tranquilo, galera. Só esperar. Que barulho de peido e... Nossa. Cheiro de peido é esse? Deixa eu olhar aqui pro lado o que, que vai acontecer. Isso. Se fedeu, hein? Misericórdia. Fedeu demais. Eduarda. Oi, quem foi? Você pegou a cadeira errada, você pegou a privada pra fazer cocô. Ah, Marcela, no ar livre, né? Sol não. Tão bonito desse. Todo um dia é isso, batendo cara. Na cara. Na bunda também, né? Meu Deus do céu, Eduarda, o Neymar chegou. O Neymar chegou. Olha lá, olha pra onde ele tá indo, Eduarda. Ele tá indo pra nossas minas. Ih, ele acha mesmo que é uma bola de futebol. Olha lá, doidão. Vamos ver. Ele tá lá analisando, mas ele já vai chutar, certeza. Bem, tomara que ele chute aí pra ver... Meu Deus! Gente, eu tomei um susto, gente. Eu tô até com a camisa do Brasil, Neymar. Você é meu amigo, né? Eu não sou teu amigo, não, meu filho. Eu quero meu troféu. Vem, Hexa, vem! Uhul, Copa do Mundo! Calma, Neymar. Eu tô até com a camisa meu do Deus. Brasil, filho. Ele tá avançando muito rápido, meu Deus, Marcelo. Olha onde ele chegou, Eduardo, no tapete vermelho. E eu acho que ele vai andar porque ele é bobo. Fih, ele é bobo. Ele vai, com certeza. Ai, o cabelo dele tá vermelho. Menino, sai daí, Neymar. Você tá doido, tem que jogar na seleção, menino. Eduarda, calma, cara. Tu acha que o Neymar vai sumir aqui? Vai morrer? Não vai. O Neymar é o melhor jogador do Brasil. Então ele não tem como ficar... Eu também acho, Marcelo, que o Neymar é o melhor jogador do Brasil. Sabe por quê? Porque ele é o camisa 10. Ele é o camisa 10 da seleção. Cadê o Neymar, Eduardo? Marcelo, fiquei com pena do Neymar. Cheguei! Quem chegou aqui é o Richarlison! E agora vocês vão levar um gol e eu ainda vou pegar o meu troféu de volta! Agora ferrou, Eduardo! Olha quem tá aí, Richarlison! Meu Deus do céu! O Richarlison! Minha filha, ele fez gol na Copa do Mundo! Ó o pombo! Vem, pombo! Vem, pombo! Calma, Eduardo, fala baixo. Vamos ver se ele vai saber se isso aqui é ou não. Ele já passou. Pera, mas ele tá desconfiado ainda. Ele tava desconfiado. Isso aqui pra mim não é nada, filho. Eu sou o campeão do mundo. Vem, Hexa. Vou pegar o meu troféu, porque o troféu é meu, é do Brasil. Receba! Pera, eu não sou luva de pedreiro. Agora eu me... Calma, Eduardo. Agora vem a fase dos ventiladores. Vamos ver se ele vai conseguir eu passar. Eu acho que essa vai ser a que mais vai dar certo, Marcelo. Ele pulou. Opa, voltou pra trás. Ah, ele tá tomando dano. Ele tá meu voltando. Meu Deus, Marcelo. Cada vez ele leva mais dano, Eduardo. Eita, o Richarlison foi embora. A culpa é da Eduardo. Não, gente, ele tem que fazer gol na seleção, eu mandei ele lá pro Catar. Ah, tá, agora eu entendi. Catar coquinho na praia. Cheguei, mané, agora eu vou pegar vocês, tá? Aqui quem tá falando é o Felipe Coutinho e... Banheira?
Fih, eu adoro uma praia. É só eu tomar banho. Marcelo, ele caiu nessa. Vai lá! Caiu, ele caiu, Coutinho, deixa eu te falar. Ele tá tomando. Pera, ele vai sair. Não, ele tá saindo. Não, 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 não. Ele vai conseguir passar. Não. Pronto, Eduarda, tamo salvo. Não, não, que é isso? Não, é o Casimiro. Não, não. Pera, Eduarda, Eduarda, o que a gente vai fazer agora pra salvar a gente? Marcelo, o nosso troféu. Agora só no resta. Só o quê? No resta. O que resta? Ele. Ele quem? O cartão vermelho. Eduarda, tem certeza que vai usar isso, Eduarda? Tem certeza que tá fora, funcionar? Filho, tá fora, tá eu... fora. Pode ir embora. Meu Deus do céu, será que isso vai funcionar? Ele sumiu. Funciona! Eduardo, tamo salvo! Agora, graças a Deus, a gente tem o nosso troféu. Vamos pegar ele aqui, ó, levar ele pra casa. Vamos embora daqui, filho. Vambora. Vambora. Calma, aqui tá tudo tranquilo. É, caraca! O cara da luva de prender é o melhor de todos. Que isso? Obrigado, meu Deus! Sim! Receba! Aquele gorrinho!